Olha. Os caras são doidos. Colocaram restinho de rojão que tava ali no fogo. Pra botar fogo na fogueira. Aí começou a estourar. Tinha pólvora ainda. Vixe. Estamos aqui na praia ainda. Já, senta aí, você vai ver daqui a pouco. Você já estourou uma parte já. Sempre sobra a pólvora. Tudo doido, né? Olha! Olha, olha! Senta aí, Vai! Já tá tudo sentado na fogueira ali. Os caras colocou uma caixa de papelão cheio de fogos usados. Só que tem pólvora aí. Olha, olha, Caralho, moleque. tudo doido. Olha aquele que tá em pé ali, ó. Vai estourar também, ó. Tá vendo lá, Pierre? Olha. Tá vendo ali, ó, que tá em pé ali, ó. Embaixo do tronco lá, ó. Fudeu, bro. Olha lá. Ai! Olha lá. Esse moleque é doido, velho. Ó, meu, nós pegamos ali, ó. Traz aí, joga tudo. Já era, apagou. O resto puta, mano, tem fogos pra caralho na vibra. Joga tudo. É doido! Vamos aumentar essa fogueira, jogamos sem saber. Joga tudo. Olha aí. Vou virar a caixa inteira. Ai, vocês são doidos! Você é doido! Vira, deixa, Olha. Vira tudo. Mas não vira pra cá, vira pra lá, galera. Olha, tem os carros ali, meu. Olha, olha. Nossa, agora Os caras são bola. É o foda que vai lá pra turma lá. Ó. foda ele. Tem mais um pouco. Ainda bem que tem que Tô filmando. Puta, tem que tirar a caixa, mano. Não, a caixa que vai segurar pra não espalhar. Não, você tá louco? Vai pegando uma pessoa aí. É. Deixa a caixa, porra! Aí, deixa assim. Olha que doido. Olha. Abunai! Abunai! Ah, apaga.